Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, Tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a Tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção, e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o Teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, Tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a Tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção, e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o Teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, Tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a Tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção, e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o Teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.
Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, Tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a Tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção, e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o Teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, Tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a Tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção, e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o Teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém. Esperei em silêncio, mas com fé, e o Senhor, em sua infinita bondade, se inclinou para mim. Ele ouviu o meu clamor, aquele que o coração sussurra quando já não há forças para gritar. Tirou-me do poço escuro da angústia, onde eu já não via saída, e colocou meus pés sobre a rocha firme da esperança. Ali, aprendi que o tempo de Deus nunca se atrasa, porque Ele age quando o coração aprende a confiar. Deus colocou em mim um novo cântico, não de desespero, mas de gratidão. E muitos verão sua mão em minha vida, e entenderão que vale a pena esperar nele. Feliz é quem confia no Senhor, e não se deixa enganar pelas vozes da pressa ou do medo. Porque a fé não é corrida, é permanência. E o amor de Deus é promessa cumprida no tempo certo. Senhor, Tu tens feito maravilhas que não se podem contar. Teus planos ultrapassam meus pensamentos, e mesmo quando não entendo, escolho permanecer. Não é o sacrifício que te agrada, mas o coração que se entrega. Por isso, eis-me aqui, Senhor. Ensina-me a viver segundo a Tua vontade, a servir mesmo em silêncio, a confiar mesmo sem ver. Tu és o Deus que transforma a espera em testemunho, a dor em canção, e o desespero em recomeço. Por isso, mesmo quando tudo parece parado, sei que o Teu agir nunca cessou. E um dia, olharei para trás e verei que cada lágrima foi semente de fé, e cada silêncio, uma resposta em formação. Amém.